A dividida sobrou com o Magrão, hein? Botou na frente, Asprilha pintou, chegou o Júlio César, tá marcado o pênalti! Penalidade máxima marcada contra o Goiás! Autoriza o árbitro, vai partir o Arce. Partiu no pé direito, bateu! Gol! Arce! Pra explodir o torcedor do Palmeiras! Inconformado ali o Hélio, partiu o lançamento para as brilhas para bater! Desespero do torcedor do Palmeiras, é o desespero do Pena. De pé direito, parte o lançamento longo, vai subir, vem o Júlio César, de novo Asprilha. Tá com tudo Asprilha, partiu para cima, Pena fechou, no pé esquerdo, bateu cruzado, toca na trave de novo! Olha, Mário, você falou tudo no primeiro tempo, não falou tudo. O lançamento foi do Araújo. E vai, tocou ali pelo meio, vai entrando! Gol! Gil! Do artilheiro! Pra explodir o torcedor do Goiás! Luciano Baiano faz a marcação. O passe é para o Asprilha, de frente para o lance, para bater, toca na trave de novo! O Asprilha tá danado hoje, hein? Três bolas, olha que pancada que ele dá na bola. E o Kleber fez o segundo gol do Atlético Paranaense, 2-1 para cima do Atlético Mineiro. Olha o Pena, olha o Pena, Arley pintou o gol do Palmeiras, Asprilha fez a quinta penalidade máxima! Forçou a jogada, foi para cima, foi derrubado, vai partir a cobrança, Asprilha contra Arley, pintou, bateu, Asprilha, toca na trave, o torcedor do Palmeiras não acredita no que vê no Parque Antártica, o Asprilha se desespera.